Os céus proclamam a glória de Deus e o firmamento anuncia as obras de suas mãos. Meu amigo, minha amiga, que bom estarmos aqui mais uma vez reunidos e hoje eu trago uma historinha muito interessante para você. Um grupo de ex-alunos, todos estabelecidos profissionalmente, se reuniu para visitar um antigo professor da universidade. Em pouco tempo, a conversa girava em torno de queixas de estresse no trabalho e na vida como um todo. Ao oferecer um café aos seus convidados, o professor foi à cozinha e retornou com um grande bule e uma variedade de xícaras de porcelana, plástico, vidro, cristal e outros. Algumas xícaras eram muito simples, outras caras, outras ainda muito requintadas. O professor disse então a todos para se servirem à vontade. Quando todos os estudantes estavam de xícara em punho, o professor disse: "Se vocês repararem, pegaram todas as xícaras bonitas e caras e deixaram as simples e baratas para trás. Sei que é normal que vocês queiram o melhor para si, mas isso é precisamente a fonte de seus problemas e estresse. Vocês podem ter certeza de que a xícara em si não adiciona qualidade nenhuma ao café. Na maioria das vezes, são apenas mais caras e algumas vezes até ocultam o que estamos bebendo. O que todos vocês realmente queriam era o café ou as xícaras? Mas escolheram conscientemente as melhores xícaras e ainda ficaram de olho nas xícaras uns dos outros. Moral da história: a vida é o café. Os empregos, dinheiro, a posição social são as xícaras. Elas são apenas ferramentas para sustentar a vida e o tipo de xícara que temos não define nem altera a qualidade de vida que vivemos. Às vezes, ao concentrarmos-nos apenas na xícara, deixamos de saborear o café que Deus nos deu." Agora pegue o seu terço, vamos rezar juntos o terço da esperança. Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Não me deixes desanimar, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Quando sinto medo e angústia, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança,
que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Na preocupação com entes queridos, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Na enfermidade e desemprego, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Nas lutas do dia a dia, dai-me esperança. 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 E que bom é juntos podermos renovar essa esperança no nosso coração. E eu sei que você tem alcançado grandes graças das mãos do Senhor, assim como a Maria Aldenice Souza Sarmento, Humaitá, Amazonas. Ela enviou para a gente o seu testemunho dizendo assim: em 2017, fui diagnosticada com câncer no pulmão. Apeguei-me com muita fé ao Divino Pai Eterno e fui agraciada com a cura. Porém, depois de um ano, o problema retornou. Desta vez, eram 3 tumores na cabeça e 3 na coluna. Fiquei triste, nos diz a Maria Aldenice. Fiquei triste, mas não perdi a fé. Acompanhava as novenas com meu pai e meus irmãos, pedindo a graça da cura mais uma vez. A médica me disse que nada mais poderia ser feito. Mas recebi outro milagre e hoje estou curada. Estive no santuário para agradecer aos pés do Divino Pai Eterno tamanha graça alcançada. Amém. E nós louvamos e bendizemos a Deus, viu, Maria Aldenice, por essa cura. Que a esperança seja renovada cada dia mais no seu coração. E assim como a Maria Aldenice e toda a sua família, nós estamos aqui para sermos expressão da graça de Deus na vida de tantas pessoas. Mas para que isso aconteça, nós precisamos da sua ajuda. Precisamos de você. Você
Está sentindo aí no coração para se tornar um devoto evangelizador? Então ligue agora para nós no 62-3506-9800. Esse telefone também é o WhatsApp. É só enviar uma mensagem. A nossa atendente virtual, a Ângela, vai falar com você. 62-3506-9800. Aguardamos você com a sua contribuição, mas claro, também contamos muito com a sua oração. E é isso que vamos fazer agora. Vamos juntos rezar pedindo a bênção do Pai Eterno, que Ele renove em nós a esperança. Meu Pai Eterno, eu espero em vós, porque sois infinitamente poderoso e misericordioso. Sois sempre fiel em vossas promessas. Senhor, aumentai a minha esperança. Que o Senhor cele o nosso coração, nos proteja e nos guarde de todo mal, renovando em nós a esperança a cada dia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Graça e paz para sua família. Até o nosso próximo encontro.